O servidor público Hernani Mendes de Souza, que mora no conjunto Rio Claro, teve o seu veículo, um Uno Way de cor prata, além de documentos pessoais e uma quantia de R$ 680, tomados em um assalto na tarde de ontem. Foi por volta das 15 horas quando dois indivíduos o abordaram na parte alta da cidade. O roubo aconteceu nesse ponto da rua Minas Gerais, no setor Samuel Gran. Enquanto a vítima estacionou o carro para atender ao telefone, ele foi surpreendido pelos assaltantes. Nem mesmo o grande fluxo de veículos que tem aqui no local inibiu a ação dos criminosos. Eu desci, acabei de passar a rotatória logo acima e parei para telefonar, né, obviamente. Quando eu parei, puxei o freio de mão, o vidro do meu lado estava aberto cerca de um palmo, alguém, um rapaz, desceu com um capacete e já pôs uma arma na minha cabeça e pediu para eu descer. Você percebeu se tinha outra pessoa junto com ele também? Não deu para perceber, mas eu penso que sim, porque de capacete, moto, provavelmente ele tinha um companheiro e deve ter parado já na rua de saída para Minas Gerais, a rua de cima, que eu não me lembro o nome agora. A vítima chegou a ser ameaçada de morte caso não entregasse o veículo. Ele até me ameaçou de morte, me pôs contra o muro, pôs a arma na minha cabeça, né? Falou, entrega tudo, celular, carteira, tudo que tiver aí, ou então você vai morrer. O servidor público adquiriu o veículo há pouco mais de 20 dias e agora faz um apelo para que a população o ajude a encontrá-lo. Isso, eu peço inclusive à população que se soubesse ver a característica do carro, um Uno Mille Way, quatro portas, placa NWL, 6212, novo, ano 1111, tá bonitinho, limpinho. Se vocês virem ele aí em qualquer canto da cidade ou cidades circunvizinhas, por favor, nos avisem. Documentos pessoais, dinheiro? Tudo, tudo. A carteira tava, eu tinha acabado de sair do Tribunal Regional Eleitoral, feito o recadastramento. Então estavam todos os documentos meus lá. E o carro tem quanto tempo que você adquiriu? Cerca de um mês. Rapidinho. Seu primeiro carro? Primeiro carro. E levaram? Levaram. Os meliantes roubaram.